respira pó nas veias da manhã. Um peregrino ateu atravessa o que restou. Sem cruz, sem Deus, sem promessa de amanhã. Só pedras falando do homem que sangrou. As colunas rachadas choram mármore e fumaça. O vento sopra nomes mortos no latim. E o Coliseu ergue sua boca escancarada como um crânio olhando para dentro de mim. Não é ruim apenas, é o espelho coletivo, o retrato da espécie no seu delírio mais vivo. Cada arco sustenta o peso do inconsciente, onde a plebe anestesiava o medo de ser mortal e impotente. O imperador sorria acima da multidão, superego vestido em ouro e punição. Distribuía catarse, sangue e execução pra conter no povo a própria decomposição. E quando o gladiador caía na areia quente, milhares respiravam como um só organismo. A morte projetada no corpo do diferente era remédio barato contra o abismo. Os que morrem te saúdam, Roma inteira bebia o medo na garganta dos que lutam. Pão nas mãos, sangue nos olhos da massa. O circo comprava a alma de quem perdeu sua própria praça. E o peregrino caminha sozinho, vendo o império ainda respirar. Civilizações não morrem num incêndio, morrem quando aprendem a aplaudir o próprio colapso no altar. O anfiteatro flaviano era a máquina psíquica perfeita, engrenagem monumental da violência satisfeita. O desejo alienado sentava em arquibancadas, enquanto o Estado comprava silêncio com migalhas embriagadas. Pão pra fome do corpo, sangue pra fome pulsional. Enquanto o povo vibrava, crescia a podridão estrutural. Ninguém via os bastidores, as rachaduras do império, porque o espetáculo fazia da decadência um mistério. E o homem comum cansado trocava a voz por distração, vendia a própria liberdade por alguns minutos de excitação. O gladiador, escravo do destino, carregava Eros e Tânatos na carne. Lutava por um instante de sentido sob o rugido neurótico da cidade. Na arena ele podia existir, fora dela era só esquecimento. Então morria lutando diante da multidão, transformando o fim em reconhecimento. É avançar. Ouve o eco atravessar o tempo. Não era só submissão, era o ego tentando vencer o desaparecimento. Civilizações nascem do sonho de ordem, expansão, eternidade, mas morrem quando a agressividade vira forma oficial de felicidade. Quando o sangue vira espetáculo e o horror entretenimento, o império começa a apodrecer por dentro do próprio cimento. Não foi o bárbaro sozinho que derrubou Roma no chão, foi o vazio acumulado na psique da população. O Coliseu ainda ensina, mesmo em silêncio e abandono. O povo que celebra a violência entrega ao abismo o próprio trono. E o peregrino ateu segue andando entre ruínas e turistas distraídos. Ele toca as pedras frias como quem toca ossos antigos. Roma não caiu apenas, Roma se revelou. Cada império carrega escondido o espetáculo que o condenou. E enquanto a noite cobre o Coliseu, ele entende enfim, sem glória alguma, o homem comum sempre acredita assistir a história, quando na verdade é a história que devora cada um na arquibancada da ruína. Não é ruína apenas, é o espelho coletivo, o retrato da espécie no seu delírio mais vivo. Cada arco sustenta o peso do inconsciente, onde a plebe anestesiava o medo de ser mortal e impotente. O imperador sorria acima da multidão, superego vestido em ouro e punição. Distribuía
Havia catarse, sangue e execução pra conter no povo a própria decomposição. E quando o gladiador caía na areia quente, milhares respiravam como um só organismo. A morte projetada no corpo do diferente era remédio barato contra o abismo. Os que morrem te saúdam, Roma inteira bebia o medo na garganta dos que lutam. Sangue nos olhos da massa, o circo comprava a alma de quem perdeu sua própria praça. E o peregrino caminha sozinho, vendo o império ainda respirar. Civilizações não morrem num incêndio, morrem quando aprendem a aplaudir o próprio colapso no altar. O anfiteatro flaviano era máquina psíquica perfeita, engrenagem monumental da violência satisfeita. O desejo alienado sentava em arquibancadas, enquanto o Estado comprava silêncio com migalhas embriagadas. Pão pra fome do corpo, sangue pra fome pulsional. Enquanto o povo vibrava, crescia a podridão estrutural. Ninguém via os bastidores, as rachaduras do império, porque o espetáculo fazia da decadência um mistério. O homem comum, cansado, trocava a voz por distração, vendia a própria liberdade por alguns minutos de excitação. O gladiador, escravo do destino, carregava Eros e Thanatos na carne, lutava por um instante de sentido sob o rugido neurótico da cidade. Na arena ele podia existir, fora dela era só esquecimento. Então morria lutando diante da multidão, transformando o fim em reconhecimento. Ave César! Houve o eco atravessar o tempo. Não era só submissão, era o ego tentando vencer o desaparecimento. Civilizações nascem do sonho de ordem, expansão e eternidade, mas morrem quando a agressividade vira forma oficial de felicidade. Quando o sangue vira espetáculo e o horror entretenimento, o império começa a apodrecer por dentro do próprio cimento. Não foi o bárbaro sozinho que derrubou Roma no chão, foi o vazio acumulado na psique da população. O Coliseu ainda ensina, mesmo em silêncio e abandono, o povo que celebra a violência entrega ao abismo o próprio trono. E o peregrino ateu segue andando entre ruínas e turistas distraídos. Ele toca as pedras frias como quem toca ossos antigos. Roma não caiu apenas, Roma se revelou. Cada império carrega escondido o espetáculo que o condenou. E enquanto a noite cobre o Coliseu, ele entende enfim, sem glória alguma, o homem comum sempre acredita assistir a história, quando na verdade é a história que devora cada um na arquibancada da ruína.